kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Oi meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com a Camilinha e a Lari ali dormindo, minha gatinha, para estar fazendo a troca da Camila para o encontrinho, tá? Bom, gente, chegamos a mais um encontrinho no Ibirapuera, né? E dessa vez quem eu vou levar é minha princesa, minha nova bebê Camila, tá bom? Então eu vou estar mostrando aqui para vocês o que ela vai usar, mas só que eu não vou falar muito alto porque a Larissa tá dormindo. Bom, eu peguei a escovinha dela, eu tô penteando o cabelinho. Ela vai estar usando esse par de sandalinha super fofo, né? Tá super quente esses dias, então amanhã também vai estar quente. Ela vai com a sandalinha em rosa com branco, ó, bem delicadinha. Ela vai estar usando essa linda faixa aqui, combinando, tá? Não fui eu que fiz, tá? E a chupetinha dela, que eu acho linda demais, com esse prendedor super fofo também. Muito, muito delicado. Vou estar colocando essa jardineira linda, né, como se fosse jeans, é um... Ai, esqueci o nome desse tecido, imitando jeans, né? Com esse laço maravilhoso. E por baixo eu vou estar colocando esse body super fofo. Né, meus amores? Mas antes, eu vou estar pegando a câmera aqui para estar mostrando para vocês o look dessas princesas. Já volto, meninas. Vou falar para você a Camilinha. Tá de macaquinho curto rosa, com flores laranja, rosa mais forte, e um tom dele é um amareladinho, como se fosse o fundo, né? Como se fosse uma areia. Tá com esses pezão lindo de fora aqui, ó. Cuti, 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 que morre de cócega, gente. Olha, olha que pé goido. Nunca vou cansar de mostrar esse pé goido dessa princesa, gente. E olha quem tá aqui do lado dela, a irmãzinha dela dormindo, a chupetinha tá até viradinha já, só dormiu tão rapidinho. Ela tá com a faixa de cabelo rosa, tá com um body rosa, uma bermudinha, e tá com a naninha de cachorrinho. Rosa em bolinha marrom, que pra variar a naninha da Melissa, né, gente? Mas ela pegou, então. E aqui tá meu gato, né, marrom de bolinha rosa, que eu vou estar usando pra deitar a Camilinha pra estar trocando pra vocês, tá bom? Mas, antes de eu começar a troca dela, não se esqueça... Você que já é inscrito, já ativou o sininho das notificações, deixa o like, tá bom? E você que não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhuma novidade no meu canal, ok? Então, vamos começar essa troca, gente. Até já! Sai, então, a troca da minha princesa. Bom, meninas, aqui a Camilinha.
Tá pronta, gente. Olha como ela ficou linda, maravilhosa. O laço combinando com a sandalinha, gente. Olha, coisa mais fofa. E o vestidinho azul com detalhe branco, combinando com body branco. Oh, e aqui, gente, pra variar, né? A Larissa continua dormindo, engatou no sono, que não tem quem acorde mais, ó. Coisa mais linda de mamãe. Já... Bom, vou tirar a chupeta como de costume, gente. Vou mostrar a boca dela. A boca gostosa da mamãe. Beijo, mamãe. Bom, meninas, tá aqui a Lari, que não vai amanhã pro encontrinho. E a Melzinha. E ai, e a Camila, gente. Eu acho, mano, eu tô com saudade da Melissa, gente, que tá dormindo lá no outro quarto. Tá aqui a Camilinha, prontinha pra ir pro encontrinho amanhã, tá bom? Então ela vai mandar um beijão pra vocês agora. Manda aqui beijo pras meninas, manda. Então, um beijo da Camila, da Lari que tá dormindo, da Mel que tá lá no outro quarto, meu, do Henry e da Emily que também está aqui para todas vocês. Tchau, meninas, um grande beijo. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, meninas!